Salve, salve, rapaziada do meu canal! Aqui que tá falando sou eu mesmo, Emerson, do canal Emerson Weasley. Como você sabe, o canal que fala tudo sobre a rocha e a rochadeira. Rapaziada, hoje eu vou trazer pra vocês um paradeiro onde que está a Amanda, a ex-quarto de princesa, velho, que ali em 2014 para 2015 fez um sucesso em alguns lugares do Nordeste. Então, roda a vinheta e vamos logo ao vídeo. Uma coisa pra vocês aí, se você não for inscrito no meu canal, se inscreve aí, deixa aquele like, me segue lá no meu Instagram, pois lá você fica sabendo, velho, antes mesmo de o vídeo ser postado aqui no YouTube. Então me segue lá, vai na descrição aí que eu tô deixando o link do meu Instagram aí pra vocês me seguir. E é isso, galera, porque vocês vão estar me ajudando demais. E se inscreve aí pra ajudar o canal, porque sem a ajuda de vocês nós não vamos a lugar nenhum. Então, galera, quem não se lembra da banda Quarto de Princesa, velho, que ali de 2014 pra 2015 fez maior sucesso com a Amanda no vocal, velho. Eu particularmente tinha um celular daquele de guitarrinha, sabe? Eu deixava direto no meu celular tocando no Quarto de Princesa, ou senão na minha caixinha que eu tinha, velho. Ela cantava demais. Mas só que meio que essa banda sumiu, velho. Ninguém nem mais ouviu falar dessa banda. Aí você se pergunta, onde foi parar essa banda? Velho, eu acho que hoje em dia tá sendo assim direto, velho. Tem alguns cantores que aparecem e de repente meio que esses cantores assim some, velho. Eu falei do Coyote, velho, banda Luxúria, vou deixar o link aí na descrição, aparecendo na telinha aqui no final do vídeo. Eu falei sobre ele, onde foi que ele foi parar, que meio que esses cantores desaparecem assim, direto, cara, direto a gente vê esse tipo de coisa acontecendo aqui no Brasil. Não só no Brasil, né, mas no mundo inteiro tem cantor que aparece e some. Então, é isso que aconteceu com a Amanda, ela sumiu. Eu vou relembrar aqui com vocês a música da Amanda no Quarto de Princesa, vou deixar algumas músicas aí pra vocês verem. Cara, ela ingressou em um novo projeto que foi a banda SOS Love, mas também até hoje ela ainda continua na banda. Só que essa banda não vejo falar, ninguém vê falar. Eu acho que essa banda não fez muito sucesso. Quer dizer, até onde eu moro, acho que ela não fez sucesso, cara. E mano, eu vou deixar o link aí da nova banda da Amanda pra vocês verem, SOS Love, pra vocês verem, você assistir e seguir ela lá, porque eu acho que ela merece demais, porque a Amanda canta muito, velho. Então eu vou deixar o link aí na descrição pra vocês dar uma olhada. É assim, velho, de verdade eu quero que a Amanda volte ao sucesso de novo, que ela encontre uma nova banda que... pra ela voltar ao sucesso, que eu acho a voz dela incrível, ela canta demais, que eu só ouvi a ela de primeiro. Mas só que hoje ela sumiu, eu quero que ela volte aí no auge aí pra nós escutar mais a Amanda, velho. E esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, ativa as notificações para não perder mais um vídeo. E me segue no meu Instagram, hein? Emerson Weasley, pode. E já que você tá aqui, assiste esse vídeo que tá aparecendo na telinha aí, porque vai ajudar demais, hein? Valeu!